Essas rosas simbolizam a felicidade, a amizade, que todas as coisas boas possíveis deste mundo possam se realizar na sua vida. Ela entrega ao pastor Rogério. Honra, minha filha, de todo o seu coração, porque é um princípio, porque quando você traz honra, você será honrada, e a Bíblia diz que quando você honra, quando você obedece, os teus dias são prolongados na face da terra, é bênção de Deus. Então nós que estamos vivos, vamos honrar, pastor. Às vezes eu estou dizendo, alguém está se perguntando, mas o senhor não conhece o meu pai, o senhor não conhece a minha mãe, não é o caso da Giovanna. Mas eu falo aqui, às vezes alguém está dizendo aí, o senhor não conhece meu pai, não conhece a minha mãe, é difícil, ok? Mas Deus deu o dever a nós de honrar. Dias bons, dias ruins, lembra do que você está ouvindo aqui nessa noite. Amém? Essa é a minha palavra, eu quero fazer uma oração. Querido Deus e eterno Pai, Senhor meu Deus, é com muita gratidão este momento celebrado, ó Deus querido, com toda a gratidão do nosso coração. Nós lembramos da sua generosidade, da tua gratidão, Senhor, ao permitir que nós estamos aqui reunidos nesta noite. Aqui estamos em famílias, pessoas que vieram de outras cidades para participar, ó Deus, desta festividade. Obrigada a todos que vieram no meu aniversário. E sempre foi um sonho para mim. Quero agradecer minha mãe, meu pai, por ter realizado meu sonho. Muito obrigada por todos que vêm nesse momento para comemorar comigo. Não sou muito boa de embalagem.